Tava sozinha há 1 ano quando encontrei o Rafael. E fui eu que insisti para ele fazer o exame. Se culpa matasse, já estaria morta há alguns dias. Eu acho que na vida da gente, a gente só se sente mesmo sozinho quando a gente se depara com uma situação difícil e percebe que ninguém vai poder resolver isso pela gente. Eu fiquei pensando muito tempo antes. Não fazer sexo nunca mais na vida, o que que tem? É sublime, o que que tem? Muita gente faz isso, o que que tem? Não é perfeito, mas existe perfeito? Não poder ter filhos, e daí? Criança não é uma coisa chata? Vieira chegou a falar comigo que não seria moral eu abandonar o Rafael naquele momento, que não se abandona um cara doente. Mas que na vida nem sempre a gente tem que ser moral. Que moral? Moral é uma coisa que o homem criou para ser usada só em campos muito limitados. Rafael ficou muito tempo sem falar comigo. Eu ligava para ele, ele desligava. Mas depois foi passando. Hoje em dia a gente é muito amigo, juro. É impressionante como o sofrimento na vida de uma pessoa passa. Ele tá ótimo, tá saudável, a doença não desenvolveu nele. Voltou a trabalhar, já voltou até pro tênis. Outro dia a gente foi numa boate e ele, que já dançava bem, tá dançando muito melhor agora até. Arrumou um namorado, Marcos Paulo. É lindo que nem ele. Também é bi, também é soropositivo. Estão muito apaixonados. Marcos Paulo é uma pessoa ótima, ele me aceitou numa boa. Outro dia a gente foi comprar até móveis que eles resolveram se casar. Poucas vezes eu ri tanto na minha vida como naquele dia. Às vezes a gente sai nós três. Acho que é para provar que tudo é possível. E se tudo é possível, por que que a cura da AIDS não vai ser?